Bora, bora! Bom dia, bom dia! Fala bom dia, Marrento! Aqui, vamos lá! Fazer essa entrega aqui, em Porto Velho. Marrento sabe onde é? Eu acho que ele sabe. Dessa vez. Pode ir, Pre. Não, eu tô vendo aqui se tem alguma coisa, filho. Viu? Aqui você tá olhando. Aqui você tá olhando, eu tô olhando, mas vem vindo alguma coisa. Os carros, uma hora dessa, sai, eles querem sair. Vai, Marrento, você sabe onde que é? Nós já fez entrega lá? Não, nunca. Nunca fez? Mas sabe onde é, né? Tá aí. Tá? Epê. Ó, duas entregas aqui, uma hoje e uma amanhã. Os dois clientes já saíram, Marrento? Todos os dois clientes já saíram. Eita, você sabe que o Marrento adora, né? Fazer entrega em açaí. Você acha que eu não vou saber onde fica meu gado? Tá aí. Estamos seguindo aqui. Bora, bora. É serviço de fazer dentro de uma semana. Aqui demora meses e até anos. Tá aí. Era serviço de fazer uma semana. Porque isso aqui se entra como serviço essencial. Isso aqui é essencial, entendeu? Praticamente pro estado inteiro. Eles não têm pressa. Eles não têm pressa. Tá com quanto tempo? Tá aí. Tá com quanto tempo? Pergunta se tem alguém trabalhando. Não, mas agora... Eles trabalham um pouquinho por dia. Mas agora eles cobrando mais imposto, não é pra fazer isso, Pre? É, o combustível subiu. Subiu. Será que tem lugar de ficar? Não, ou não? Tem que ir, é lá do outro lado, é lá no fundo. Ah, é lá no fundo. Lá no fundo que espera. Que tem barato. Lava roupas, coxinhas, shark, R$17,90. Bora lá. Coxas de frango, R$9,49. Tá barato, Pre? Tem um buracão bem aqui na esquina. Vai. Aí. Rapaz. É isso aí. Eita, tá bom então. Valeu. É cadeira, João. Essa é a equipe que descarrega. Eles tá? É venezuelano, você viu? Aham. Uhum. Todos dois. Graças a Deus, né? Que eles estão aqui. É. Tá melhor. Ainda. Do que lá. Ainda tá. Me dê minhas roupas. Olha, só esperar, tá? E essa descarga aqui é rápida, não é muita coisa. E o outro vai sair lá. Ele falou pra nós, o menino falou pra nós, nem, mesmo que desse tempo de descarregar, não dá pra ir lá. É muito movimento, né, Pri? É, o cara não tá hoje em dia, não tem mais agenda sair. Entendeu? Chega, descarrega. Chega, é não, hora, tem, hora de chegada. Não tem mais agenda pra chegar, mas se você chegar no dia errado e ele tiver um monte não, de caminhão... Não, é hora de chegada. É hora de... É hora de chegada. Mas, sei. Perguntei lá pro cara conferente lá agora. Sei. Aqui no Rondônia não tem. Rio Branco também, disse que não tem, disse que todo, acho que todos as saídas. Hora de chegada. Hora de chegada. Agora aquele outro açaí que nós vamos lá que você falou,
Aquele outro eles açaí? Mandaram todo mundo, ah, vai lá, quem sabe. Vai lá, quem sabe, porque quem sabe não manda ir lá, né? Porque é difícil. Lá é ruim, se você ainda chegar e você ficar rodado lá, até para você voltar para trás é ruim. Tá aí, por isso que nós vamos esperar e fazer a coisa certa. Vou amanhã, só que amanhã tem que ir mais cedo lá, porque daí é a hora que chega cedo, os mais cedo que chega lá, já bota para dentro, porque lá não pode ficar na rua. Também não podia, né? Entendi. Daí já bota para dentro, daí é meio caminho andado, e você saiu de lá. E aqui hoje, que hora que se descarrega? Como é? Acho que deve descarregar cedo. Talvez até 9 horas, 10 horas para descarregar. Tá aí, tá? Essa é a posição. Bora, bora. Bom, acabaram de fazer um telefonema aqui que nós gosta. Entrar. Que doca que é, Pre? De onde que tá? Faz todas as docas vazias lá. Vai achar uma lá. Vai. Olha, que primeiro chegava no açaí era uma luta, viu, gente? Muitos caminhão, muitas entregas. Esperava-se o dia inteiro. É. Olha, aqui eles... É Tramontina. Sebastião. Eles não gostam que grava, tá? A gente vai entrar. E o Marrento falou que o pessoal aqui não gosta que grava. Tá? Então, não vai ter jeito de eu gravar pra vocês. Tá aí. Não é isso, Marrento? É, muito lugar, não tem. A gente não sabe como é que é o açaí, né? Vai que é. Dá uma coisa aí, aí não... Aí fica pior. Aí não descarrega a gente. Aí pronto. E tudo que nós quer é descarregar. Tá lá, ó. Os portão abrindo. Bacana, zóia. Bora lá. Tá aqui o Marrentão fazendo a manobra. O menino já falou lá qual a doca que é pra ele encostar. Porta, porque senão depois não abre, tá? É isso aí, pouco movimento aqui, hein? Pouco movimento. Aí, agora vai. Assim vai dar. Não chega muito pra cá não, porque eu acho que senão a porta pega, tá, pai? Viu? A porta vai pegar lá. É isso aí, meus amigos, né? E Marrento conseguiu atingir a meta dele, né? Chegamos, está descarregando. Amanhã a gente vai descarregar outra. Aqui é pouca coisa, tá? É, aqui é pouca coisa também. E aqui o pessoal que descarrega e a gente paga a descarga, mas é por conta da empresa, tá? E como eu falei para vocês, né? Muito pouco caminhão aqui descarregando, muito pouco movimento. Vamos esperar aí. Os amigos tá falando que a partir de agosto as coisas melhoram. A gente só torce que melhora mesmo, a gente torce porque do jeito que tá, não pode ficar não, não pode ficar, né? É isso aí. E acabando aqui, a gente vai de novo lá pro posto Miriam, que aí amanhã levantar cedinho, cedinho, pra encarar lá o outro cliente, que é mais complicado lá o trânsito. É isso aí, bacana, joia. Bora, bora. Olha, ficou estantão aqui, né? Se aqui fosse bom de carga, dava até pra levar alguma coisa, né? Amanhã vai sair mais cadeira daqui, amanhã vai ficar mais... mercadoria lá no outro açaí. É isso aí. Aqui já acabou. O Marrento tá lá pagando descarga. E aqui já acabou. Graças a Deus. É isso aí, meus amigos. Mostrando aqui pra vocês, aproveitando que o Marrentão tá ali ausente. Olha, o Marrento é um cara assim, que gosta muito das coisas certas. Entendeu? Então, ele fica assim meio coisado nessas empresas aqui, que eu entro, que eu vá filmar. Entendeu? Então... Mas eu quero mostrar tudo pra vocês. Quero mostrar tudo. E aí eu arrisquei, mas a gente tá lá dentro e eu fui ali rapidinho mostrando pra vocês a situação. É isso aí. Tamo aqui, aguardando o Marrento. Bora lá entrar na gabine e ficar lá quietinha. Bora, bora. Tem que esperar? Pagou a descarga? Paguei já tudo a descarga. E só falta eles conferir? Não, só falta pegar o recibo. Ah, tá, o canhoto. Bora colocar ali. Vou colocar ali, porque vai descer, vai colocar no carro. Tá aí, acabamos de descarregar, pegamos as notas, os canhotos, as notas não, os canhotos, assinado, e vamos sair. Quanto? Uai, vai descarregar esses 27, 20 e poucos. Pode ir.
Valeu! Depois eles cobram mais 15, 4. Ah, então paga 275 para descarregar, mais 15 por pacote? Para enrolar aquele plástico? Por parte. Por parte. Rapaz. Então deu 21 pallets, 25 mais. De quanto foi o recibo? Deu 11 pares. Agora 25 mais 15 vai para quanto? 27,50. Aí ó, 27,50. 270? 275. 275 para descarregar e 275 para estrear. Não, e mais 150. E mais 150 do estresse. Tá aí, 275 mais 150 do estresse. É caro. É caro. Eu achei é caro. Principalmente o estresse. Eles estão ganhando mais na descarga do que nas vendas. Mas isso aí agora não é esse que ganha, isso é tudo terceirizado. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Bom. Então significa. O caro é 15 conto para estrechar cada parte. É caro. Porque devia. Ah, eu ia falar, por isso que muitas empresas, que eu já descarreguei, lá naquela de carregar papel higiênico, por exemplo. Por exemplo, lá em Anápolis, eles mandavam os scratch. Entendi. Pro atacadão e pro açaí, eles mandam os scratch. Tá aí. Vamos seguir aqui. Pro posto. Bora, bora. Tá aqui. Vamos passar o dia aqui. E tem caminhão demais aqui. Tô achando que tá entre safra. Eles estão esperando. Vai começar a colher. Vou botar a porta. Bom, ali, porque ali tem uma pia, ó. Aí, é muitos caminhão mesmo. Tô achando que é tudo para esperar, porque aqui tem agência de carga. Tudo para esperar a carga. Entre safra. Sei lá, eu acho. Que é caminhão demais, né? Caminhão parado bem no meio ali, Pre. Aqui o problema é esse, né? Bora lá. É isso aí, meus amigos. Estamos por cá. Estamos aqui no posto Miriam. Já almoçamos, tá? Fui ali tomar um banho, é muito bom, é, ninguém dá, né? Ninguém sabe o valor que a gente dá de ficar num posto onde o banho é de graça, onde o banheiro é limpo, que você pode tomar banho, usar o banheiro a hora que você quiser. Isso pra gente é o puro luxo. Querendo comparar aí pra vocês entender, é a mesma coisa de vocês ir nesse hotel mil estrelas, é mais ou menos isso, tá? É muito bom depois de uma viajada dessa. A gente tem um lugar aqui pra gente descansar aqui umas horas, né? É, Marrentão tá lá descansando. E amanhã a gente vai fazer a outra entrega aqui. Amanhã a gente vai fazer outra entrega aqui. Muito top. Tudo dando certo. E aqui tem bastante caminhão, viu? Muito caminhão mesmo. Agora lá que eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, muitos caminhões daqueles ali, ó, com grão. Eu não sei se eles estão carregando, se eles vão carregar. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu sei que uma hora dessa não era para ter tanto caminhão aqui. E tem. Ó, um NHzão aqui, ó. Lá no Rio Grande do Sul. É? Top, né? Bom, o dia aqui tá transcorrendo normalmente. Eu tô fazendo uma faxinada aqui nas gavetas. Né? Lavando as minhas louças. Vou lavar o meu fogão. Vou aproveitar que tem água ali e vou dar um trato nesse fogão. Que ele tá meio feio, meio coisado. Né? Aproveitando. E o Marrento fazendo aqui a tarefa dele. Ó. Isso aqui é a metade, tá? A metade da melancia. Lá de Itaberaí, 10 reais a melancia. Olha o tamanho da criança. Pra vocês terem noção. Né, Pre? Boa, não. Olha o tamanho da criança. Chega a tá fofa, tá? E o Marrento também aqui, ó. Tá assando aqui um cupim. Pra já ficar pronto. Né, Pre? No sal grosso. Sal grosso, né? Manteiga, pois? Pôs manteiga. Pois. Né, Pre? Fica lá. E agora ele tá ali. Ele falou que ele vai combater essa melancia. A melancia, a outra metade, né? Porque quando tem bastante melancia, olha lá, ó. Vamos dar conta, né, Pre? Mas nunca
Nós não fazemos a luta, né? Tem que ter perseverança. Tem que ter perseverança. Tá, então é isso. Faxina, melancia, carne, descanso. Tudo aqui. Estamos aqui. Bora, bora. Olha, eu vim aqui em cima, né? Aqui, perto das bombas. Aí eu e o Marrento hoje, a gente vai ver aqui o radinho. Tá bom ou não? Tá? O presente aqui do Wellington. Eu tô longe lá do Marrento. Vamos ver aí se funciona. Tá na escuta? Na escuta, nega. Câmbio. Escutei. Você quer que leva gelo ou não? Não, não traga gelo não, porque nós já tá empanturrado de coisa, vai beber mais do que hoje, só se for comer gelo. Traga não. Positivo. Então tá bom. Tá? Fica de olho aí na carne aí pra não queimar, beleza? Não, tô de trás, só enquanto a Boca ficando. A Boca mandou mensagem hoje. Então tá bom. Presente do Everton aqui aprovado. Top, top. Já vamos poder usar. Tá? Tchau. Câmbio, desligo. Desligo. Tá aí. Tá? Funciona. Eu tô aqui, ó. Uma gente tá lá no campo, lá longe. Funciona bem, viu, radinho? Top mesmo. Eita. É isso aí. Bacana, joia. Top. Bora, bora. Ó. Mas a gente já tirou esse pedacinho aqui, ó. Não, tá olha top. Aqui. Olha. Aqui, ó. Ó. Olha. Olha. Uma delícia. Olha. Ó. Cupim. Cupim. Tá macio, Pré? Olha. Tá macio. Agora só falta grelhar, né? É, agora tá cru pra lá, cara. Tá aí. Mas vai abrir e vai levar ele pra lá. É isso, Pedro? É. Olha aí. Ó. Ó que delícia. Tá aí, ó. Ficou assim. Olha que delícia. Tá aqui, ó. Aí na correria, né? Um arrozinho, um tomatinho, pronto. Top. Gente do céu, eu por que devorei aquela melancia inteira? Senão eu ia entrar aqui, viu, Marrento? Ah. Tá top. Olha. Ficou. Que delícia, gente. Olha. Tá? Agora o Marrento vai guardar. Eu já comi um pedacinho, ficou muito top. Não. Sabe? Você comeu? Comeu um pedacinho. Mas não pode, não. Muito top. Saborosíssimo. Olha, feito só com sal grosso, tá? Um pouco de manteiga, de margarina. Margarina, Pri? Manteiga mesmo. Manteiga. Embrulhou ali, colocou ali. E enquanto eu fazia os outros alfazeres, o Marrento ficou aqui por conta disso. E é isso aí. Tá? Preparando aqui pra rodagem. Viagem. É pra viagem. Pra viagem. Top. Uma delícia. É isso aí. E o dia foi assim. Bom dia, bom dia. Fala bom dia, Marrento. Bom dia. Bora lá fazer a entrega aqui no Porto Velho. Essa aqui é mais complicadinha, que tem que entrar lá na cidade. Então a gente tá indo aqui bem cedinho. Tá? A equipe aqui tá determinada. Caminhão aqui demais da conta, ó. Conversei com a menina ali sobre esses caminhão. É pra descarregar. Muitos ficam aqui 2, 3 dias, 4 dias, 5 dias. Pra descarregar. Pra descarregar. E a partir de um certo tempo, eles começam a ganhar diária. Mas tem que ter um tempo. Tipo assim, é normal ficar aqui 2 dias sem ganhar diária. Normal. Tá dentro do. É porque hoje em dia acho que tem que ir pra descarregar lá já agendado. É, né? Pois é. É isso aqui. Pode ir pra lá que tá muito bom, tá, né? Muito caminhão mesmo. Aí. Pois é. Muita graneleira. Você vê que a gente vê pouco baú pra cá, né? Pouco. Pouco. Aí. Bora, bora. Olha, o movimento aqui na cidade já começa, né? O pessoal, os operários já tá indo trabalhar lá, ó. Onde? Cheio. Cheinho, cheinho. E é assim que o dia começa assim, em Porto Velho. A polícia levantou cedo. Cedo.
Acho que é cheiro. Essa aqui é a que vai pro porto, é a que vai pra Amapá, se você for, que vai pra Manaus, se você for. É pipoca, tudo aí, ó. É. Aí, é. Da descarga. Pode ir, Zé. Passou. Ó, tem bastante caminhão aqui, hein? 600 metros. Linha direita na rua transversal 3. Já sobrou uma vaga aqui pra nós. Esse povo acho que tá vindo aqui, né? Eu acho. Tá aí. Olha, o Marrento vai levar a nota lá, tá? Tá levando a nota lá. Porque tem bastante caminhão aqui. Tem bastante caminhão aqui, tá? E... mas eu acho que descarrega sim. Descarrega sim. E descarregando aqui, a gente só vai sair amanhã. Lá para o Rio Branco, né? Lá pro Acre. Porque o Marrento falou que não vai andar de noite, tudo e tal. Então, a gente vai descarregar aqui e depois a gente vai para lá. Lá no Rio Branco, no Acre. Lá no Acre, temos duas entregas. Uma em Senador Guiomar e a outra no Rio Branco. É isso aí. Graças a Deus. Dando tudo certo, tudo certo. Esse Marrento, ele só desiste se não der mesmo. Porque ele, olha, francamente, ele é focado. Graças a Deus. É isso aí, meus amigos. Bora, bora.